Olá, seja bem-vindo à Vanguard. Nesse vídeo você vai conhecer melhor a nossa solução de estágio 2 para o Passat TSI de nova geração. Essa geração aqui B8, e no caso a gente tem um exemplar maravilhoso numa cor cinza, um grafite, com o motor 2.0 TSI. A Volkswagen chama esse motor de EA888 geração 3, na verdade ele é um motor desenvolvido pelo segmento Audi do grupo Volkswagen. E, na nossa opinião, é o melhor 2.0 4 cilindros do mercado até hoje. Vamos descobrir então por quê e depois eu vou falar um pouquinho da nossa programação e ver quantos cavalos a gente oferece nesse kit de estágio 2 da Vanguard. Então vamos lá para frente no motor, vem comigo. Bom, senhores, aqui nós temos o famoso Justiça Seja Feita EA888 de terceira geração, certo? Para a gente aqui na Vanguard, ainda, esse é o melhor 4 cilindros do mercado que existe, original, até então, certo? A gente conhece esse motor desde 2013, quando a gente recebeu os primeiros GTIs e os Jettas também, que tinha uma espécie de um Frankenstein, um híbrido desse motor. E esse motor, naquela época, inaugurou muitas tecnologias que até hoje são bem evidentes. Primeira das modificações que esse motor inaugura é o controle da wastegate da turbina por um método eletrônico, troca-se um atuador de vácuo por um motorzinho elétrico que dá muito mais controle para a gente que prepara esses motores na parte de pressão de turbina. Esse motor também inaugurava um cabeçote integrado com o coletor de escapamento e ali você tinha um controle do que a gente chama de EGT, né? Ou a temperatura dos gases de escapamento. Então nesse cenário a gente consegue trabalhar com uma liberdade muito maior na questão de mistura de combustível. E no sistema de combustível desse cara a gente tem uma coisa que até hoje a gente não está vendo nos outros 4 cilindros, que é uma bancada dupla de injeção. Para cada cilindro nós temos dois tipos de injetores: o sistema de injeção direta, que já é muito natural há muito tempo aqui no grupo Volkswagen e outros europeus também. E esse cara inaugura o que a gente chama de segunda bancada de injeção, ou o sistema de injeção indireta. O carro ele acaba intercalando entre esses dois modos, dependendo do estilo de condução do veículo e a situação que ele está sendo demandado, um pedal de acelerador, se você está subindo uma serra, se você está no trânsito. Então ele alterna entre esses dois sistemas de combustível. A grande verdade é que esse sistema de combustível ele está supradimensionado para o trabalho que esse motor consegue produzir. Então a gente gosta bastante, essa segunda bancada também ajuda bastante aí para a gente extrair resultados, né? E também o sistema de AVS, né? A gente tem aqui no cabeçote um controle de perfil de levante de válvula de exaustão, que ajuda também na parte de eficiência. Enfim, não vale a pena entrar em muitos detalhes aí. A gente sabe que essa geração, essa terceira geração, no miolo, no conjunto original, fazendo apenas a substituição da turbina por uma turbina maior, consegue gerar seguros 400 cavalos de roda, certo? Então é um motor muito forte, um motor muito resistente, que a gente já vem preparando há muito tempo. Falando de potência, na verdade a gente está nesse carro com um kit de estágio 2 e é disso que a gente vai falar lá na frente. Então vamos voltar lá para frente e vamos apresentar os resultados do kit de estágio 2 e quais são as modificações que fazem parte desse kit. Vamos lá para trás do carro de novo. Conhece melhor esse motor EA888 geração 3 que equipa esse Passat. A gente instalou nesse carro o nosso kit de estágio 2. Esse kit nós chegamos a 270 cavalos aferidos na roda e 48 kg força de torque.
é o equivalente aí a 290 a 300 cavalos do motor. Nesse caso, nós medimos com gasolina comum. E lembrando também uma coisa, né? O remap para uso diário, com uso de 50% de pedal de acelerador, né? Então você apertando ali até a metade do pedal do acelerador, esse carro é praticamente original. Então você não vai ter nesse cenário de uso de dia a dia nenhuma alteração de consumo evidente. A grande verdade é o seguinte: com as modificações que a gente fez nas peças desse carro, ele vai acabar até ficando um pouquinho mais eficiente. Então esse é o nosso kit de estágio 2. A gente oferece aqui nesse caso do Passat, esses resultados são apenas para o Passat. Em outros carros a gente tem ganhos superiores, porque existem algumas modificações de peças e projetos também, mas essa fica sendo a nossa sugestão para qualquer Passat, certo? Se você tiver alguma dúvida, venha visitar a gente aqui na Avangard. Nós estamos aqui na Zona Sul de São Paulo, perto da Avenida Santo Amaro. Vai ser um prazer esclarecer todas as suas dúvidas e não deixa de acompanhar a gente também no Instagram. Lá você consegue descobrir um pouquinho melhor da Avangard, que é uma oficina que presta serviços de preparação e também de manutenção e revisão. A gente oferece toda uma gama de serviços e produtos superiores do que você encontra normalmente aí nas linhas originais da Volkswagen e também para outros importados. Se inscreva no canal, a gente tem uma nova onda aí de vídeos que a gente está já gravando, já muitos em edição. Você vai acompanhar aí se você tiver inscrito e ter também ativado as notificações. E também não deixa de postar os seus comentários do que você achou. Se você tem alguma dúvida aí, a gente vai responder para você. Certo? Esse vídeo vai ficando por aqui. Obrigado e até a próxima.